A gente ama cuidar muito bem do nosso pet, né? Então você está no lugar certo. O Consulado da Ração é uma loja completa. Tem até farmácia em todas as unidades. São 12 lojas, elas estão abertas, são amplas, espaçosas, higienizadas. Você vem para cá com todo cuidado e com todo carinho. Agora, se você quiser ficar em casa, você também pode comprar pelo sistema delivery. Só ligar para consultar no 22832622 e também pelo WhatsApp que eles estão entregando, 974499313. É uma loja onde você vai encontrar as melhores marcas do mercado quando a gente fala em ração, rações especiais também, toda a parte de higiene, os acessórios, as roupinhas que a gente ama e a farmácia, como eu destaquei para você. Agora, você pode consultar também através do site, que é consuladodarracao.com.br. São 12 endereços. Eu estou gravando aqui na unidade da Vila Maria, Avenida Guilherme Cote, em 1880. Eles estão entregando em toda São Paulo. É só você consultar. Consulado da Ração, vem para cá.